Em obras desde março de 2017, o Santuário Diocesano da Divina Misericórdia, da comunidade Morada do Senhor de Frederico Westphalen, toma cada vez mais forma. Nas últimas semanas, iniciou a cobertura da igreja, terceira etapa da construção, que deve ser finalizada ainda neste mês. Segundo a irmã Giselda, a cobertura está sendo feita por meio de ações entre amigos. Esse ano nós queremos já celebrar a Romaria na parte de cima do santuário. Não estará pronto, mas estará coberto, né? Então nós vamos celebrar já, né, nesse espaço que vai ser o espaço da igreja, né, do santuário, porque anteriormente nós celebrávamos na parte de baixo, onde que é o salão. Então, mas nós somos assim imensamente agradecidos pelas pessoas, os devotos benfeitores que têm contribuído com a comunidade aqui. E tem feito, né, essa obra se tornar visível já, né? Ela já tem um formato da igreja, as pessoas que vêm aqui podem contemplar a beleza que vai ser o Santuário da Divina Misericórdia. Nós fizemos campanhas, né, para agora, para a cobertura do santuário, que a gente fez um slogan assim, ajude-nos a cobrir a casa de Deus, através da ação entre amigos, e essa ação entre amigos continua. As pessoas que sentem no coração o desejo, hoje é construído tantas coisas, né, no mundo, e nós estamos construindo igrejas. Para o devoto benfeitor Darley Luiz Cardinal, a construção do santuário é uma conquista da comunidade e que todos estão convidados a ajudarem. Participo há algum tempo desta comunidade e posso dizer que a construção do novo santuário, sob o aspecto material, é feito de tijolos, de ferros, de argamassa, mas sob o aspecto espiritual é feito de amor, de doação e, sobretudo, de muita fé. Faço um convite a todos que puderem, que quiserem contribuir, que procurem entidade, que venham aqui, que se sintam acolhidos. E mais, na medida do possível, que participem das missas, dos encontros, e certamente encontrarão paz, amor, compreensão, que é o que nós esperamos.